Mãe, pessoal, está tudo? Olhei bem ele. Cabeça de rato, corpo de esquilo. Olha, este caralho é o rei da sabana. Filha da puta de bicharo, o que é este, moço? Metade rato, metade esquilo. Foda-se, ao largo. A moça é coiotes, é lobos. Ele está-se a cagar. Olha para ele andar. Este filho da puta, moço. Aquelas pernas todas tortas. Ele não quer saber de nada, moço. Olha, ele mete-se no meio das abelhas. E ele anda para a frente e para trás. Cabeça para a frente, corpo para trás. Olha ele a esburacar, o maluco do caralho. Este cabrão não papa grobos, ou lá. Ele papa tudo o que lhe aparece à frente. Olha, aí vai um primo dele. Olha ele, olha ele a fugir. Um coelho, olha, pomba, fodeu. O gajo criou este filho da puta, estava drogado, blá. Deixa-me, mas é para no caralho, antes que este caralho me foda, blá, que ele é maluco. Olha, fodeu-te a cabeça. Mas os moçambicanos até acreditam que este gajo foi enviado por Deus, mas. Olha que chico bola do caralho, mas. E ninguém toca nesta merda, mas. Quem é que vai ali, ferrar? Algum caralho. Oh, até-lhe dá solavancos, mas. Ora mais. Ai, o filho da puta. Ei, que susto, caralho, que é isto? Não há pai para este menino, vou lá. Foda-se, se eu estivesse na selva e visse esta merda, moço. Duas pernas eram poucas. Para esta merda, moço, chavales ali a roê-lo e ele a dormir. Está a dormir uma cesta. Olha, mal eles tentam, ele mete logo a cabeça para dentro. Vou este caralho é o rei das princesas da selva, não há hipótese. Ele até cai, o caralho, ele nem cai, ele quer lá saber, o caralho. Ele está-se mesmo a cagar, vou lá. Se isto não é vida marota, eu não sei o que é que anda aqui a fazer, meu. Tá tudo. É o Ratskill. É sempre a esburacar. É o Ratskill.